Caminhão, hein? Olha só esse canhão, hein? 520 V8. Nosso parceiro lá, ó, lindo lá. Esse tá bonito, hein? Olha lá. Chique, bacanizado, hein? Muito bonito. Vamos ver ele manobrar aqui. Cara, que roda linda essa aqui, né? Olha que bonito. Magnifique. Olha. V8 bonito pra caramba, hein? Olha só que chique. Tá manobrando ali, ó. Bonito o V8, hein? 520. Esse canhão é da hora. Olha só. E tem um Ivecão vindo ali também, hein? Muito bonito. Eita, coisa linda. Olha a frente dele, cara. Que lindo, hein? Esse canhão na veia é da hora. Olha só. Muito bonito, hein? Linda, linda, linda. Show de bola. Olha só, rapaz. Detalhe. As rodonas aqui, ó. Aí. Bonito, hein? Que coisa linda. Olha só. Ele abriu a porta agora e vai dar uma resinha. Muito bonito. V8. Olha só. Muito lindo. Albert, o nome dele. Show de bola. Bonitona, hein? O que vocês acharam? Dá um joinha aí. Magnífico. 520R. Show de bola. Valeu, galerinha. Quem gostou aí, dá um joinha no vídeo.